E nesse tempo, para você entrar dentro da política da Catunda, como foi? Você entrou primeiro candidato ao quê? O que foi que você fez para ser esse destaque dentro da Catunda logo no começo? Pronto, 94. Certo. 94 eu me casei. Aí eu fui para Catunda, minha sogra me convidou para morar na Catunda, e aí tudo bem, aí eu fiquei por lá. Aí veio a eleição de governo, né, e deputado, eu apoiei o Maurício Xerez e o Edson Queiroz Filho, já em 94. Certo. Aí em 96 veio as eleições de municipal, e eu fui pré-candidato na época e fui, só eu e minha cunhada. Outra é o Finato Chico Lima, que foi um gestor na época, pessoa muito boa, e o candidato da Dona Regina. Era o neto, não era o neto? Era o neto, era o doutor neto. Era médico de animal, é... Veterinário, pronto. Sim. Aí eu fui com a minha cunhada, não tinha candidato a vereador, não tinha nada, eu fui sozinho, eu e a minha cunhada. E chegamos quase perto, mas só eu e ela não deu certo. Mas ainda tirou uma votação boa naquele tempo, ainda deu para... 96? Isso. Foi o seguinte, eu tirei 1.045 votos. Nossa, e o candidato eleito foi o Finato Chico Lima, com 1.533 votos. E o Neto ficou com 1.500... Para aquela eleição que perdeu por uns 3 votos. Foi isso mesmo. Que recontaram e foi... Isso mesmo. E foi para 7. Foi para 7, né? Foi para 7 votos. Começou para 3 e foi para 7. A sua votação não mudou, não? Ficou a mesma coisa só depois disso aí? Né? Não, eu apoio o Manuel Veras, o deputado Manuel Veras. Não, eu digo nessa recontagem aí. Ficou a mesma coisa. Ficou a mesma coisa. Foi só 2 que... 1.045 votos. E naquele tempo, aquela história, Catunda ainda estava recém-emancipada, você ter conquistado a votação de mais de 1.000 pessoas... Foi uma confiança muito grande, assim. Para uma primeira experiência política, foi um grande destaque. E a partir daí, depois que passou essa eleição do 96, você não conseguiu, mas tirou uma votação. Foi que você tocou pela frente, continuou fazendo a política, continuou dentro da cidade, mantendo o grupo, começou a fazer o grupo, como foi que fez? Com certeza. Aprendendo as lições já da... É, sempre eu gostei de ajudar o ser humano mais fraco, né? Eu sempre continuei, não era nem fazia parte dessa vaidade política, dizer eu ajudava por causa disso, não, era o meu jeito mesmo, viu? Aí eu, em 96, aí eu me candidatei a prefeito, na época, né? Fui candidato a prefeito quando eu tirei essa votação, né? Aí quando foi no ano 2000, fui convidado pelo Finato Chico Lima para ser o vice dele, né? Certo. E aí eu aceitei. E fomos e tivemos a vitória. E aí, infelizmente, veio a situação da morte do seu Chico Lima, né? Seu Chico Lima passou pelos problemas de saúde. E aí você veio assumir a prefeitura pela primeira vez, né? O vice subiu para a cadeira de prefeito. Foi quanto tempo? 6 meses? 6 meses, foi 6 meses. Eu, na época já estava sendo candidato, eu era vice, né? Era pré-candidato na época a vice da Regina. Sim, certo? Você estava no grupo da Regina. No grupo da Regina. Sim. Aí com o falecimento dele eu não pude mais ser vice, certo? Só poderia ser candidato. Aí eu passei a vez, né? Eu deixei para lá. Não quis essa vez. Não quis disputar. Não.